Já voltando na sua parada, olha só, em 100 segundos a diferença ali comparado ao Malte, que é o segundo colocado. Malte é o segundo, coloca é o terceiro, vem na, olha, coloca ali na terceira posição, já parou, não encheu todo o tanque da sua Porsche, sai na frente do, olha a estratégia do chefe, olha o coloca ali, só tem cara e bobo de jeito de andar, coloca esperto demais, é o terceiro colocado, hein? Deu um headshot, um pulo do gato pra cima do Rodrigo Soares. Falou, meu, você quer ser campeão? Passa por cima de mim aqui. É o terceiro colocado. Deu uma boa estratégia de parada. Ali o coloca saindo à frente do Rodrigo Soares. Teoricamente, se nós acompanharmos a briga no início da corrida, o Rodrigo Soares estaria atrás do Malte. Mas não, olha o coloca aí, ó. Ele tá no meio ali. Vai ser fundamental da aproximação do Rodrigo Soares pra cima ali do Malte. Então, grande coloca, grande estratégia de parada, fazendo, figurando ali na terceira posição. E coloca, seu danado.